высоко. Но серфади сарбачка, серфанка и скинхеджи, тенгейка мухаммеджи, тентенду камуфлай, ала гобоа ла, фаса меня вальба, а ленги сил не крочи, гаучу тэмэй паджи, нам тенки дисфарса. Comer a própria mãe, sua irmã.
Te encontrei toda remelenta, estronchada num bar, entregue as bebidas. Te cortei os cabelos do sovaco e as unhas do pé, te chamei de querida. Te ensinei todos os auto-reverses da vida e o movimento de translação que faz a terra girar. Te falei que era importante competir, mas te mato de pancada se você não ganhar. Você foi agora a coisa mais importante que já me aconteceu neste momento em toda a minha vida. Um paradoxo do pretérito perfeito, complexo com a teoria da relatividade. No momento crucial, sabe, soube, saber que sabia, sabia, subia. E quem é mafaga para os mafagatinhos, boa mafaga figa será? Te falei que o pediatra é o doutor responsável pela saúde dos pés. O zoísta cuida dos olhos, o oculista, Deus me livre, nunca vão mexer no meu. Pois pra mim, você é uma besta mitológica com cabelo bichain, parecida com a medusa. Eu disse isso pra rimar pra soma dos quadrados, cateta igual a porra da hipotenusa. Você foi agora a coisa mais importante que aconteceu nesse momento até hoje em toda a minha vida. Um paradoxo, pretérito perfeito, completo, a teoria da relatividade. Um momento crucial, sabe sobre saber, sabia, sabia, sabia. E quem vai fazer a paz, vai fazer a fim, vai fazer a vida do ciré. Eu fundei Associação Internacional de Proteção às Borboletas do Afeganistão. Te provei por ver mais ser que as meninas dos teus olhos não têm menstruação. Dar um prato de trigo pra dois tigres, meus bichos brigando é legal que só. Pois nos tire, põe deixar ficar a vida, se ele sempre se escreve de já. Vamos ver o que? Agora que você estava quase entendendo o que eu estou falando. Está acabando e o Krezebeck está baixando ali o volume. E você não entende nada mesmo, porque quando você estiver em sua casa nesse momento a música vai estar baixinha. E você não vai entender nada, você nem porque está falando esse monte de besteira aqui, já que estou doendo. Pô, vamos parar com esse chave chave. Eu estou aguentando mais, está doendo minha garganta. Eu tenho que fazer ali garganta, combinar que se eu tenho pena aqui dentro. Está fedido o ambiente, meu Deus, estou dormindo. Pelo amor de Deus, pare com esta porra! Atenção, Krezebeck! É o top de 4, já vai! Já, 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 já vai!